Olá, pequeno gafanhoto, tudo bem com você, meu filho? Eu vim aqui dar uma ótima, mas uma ótima notícia para você que gosta da linguagem PHP e gosta de participar de eventos. A HostNet e o curso em vídeo são alguns dos apoiadores da PHP Conference Brasil 2018. E ó, cá entre nós, assiste esse vídeo até o final, porque vai rolar um descontão para você. O que rola é que há mais de 10 anos a comunidade PHP do Brasil se reúne uma vez por ano, no finalzinho lá para dezembro, finalzinho de novembro, início de dezembro, se reúne para fazer um mega evento de PHP para discutir novidades, segurança, melhores práticas de desenvolvimento, negócios digitais. E esse ano eles vão falar até sobre blockchain em PHP. A PHP Conference Brasil esse ano vai acontecer em Porto Alegre nos dias 6, 7 e 8 de dezembro. Vai ser uma quinta, uma sexta e um sábado. E já que tá rolando em Porto Alegre, Rio Grande do Sul, no domingo tem churrascão em Gramado. Basicamente, vão ser 3 dias de cursos e palestras. No primeiro dia, vão ser 5 cursos presenciais, mão na massa, cada um com a duração de aproximadamente 8 horas. Já nos outros dias, vão acontecer 40 palestras, todas elas de profissionais experientes no mundo PHP. Você não pode perder. Ao todo, são mais de 70 horas de conteúdo. Tudo isso por um precinho muito justo e que para você, que é aluno do curso em vídeo e apoiador da HostNet, vai ser mais barato ainda. Isso porque, se você acessar esse site aqui, ó, hostnet.com/phpconf Brasil 2018. O link tá aqui na descrição também, é só você clicar e acessar. Lá tem todas as informações e os cupons de desconto se você quiser o ingresso Silver ou o ingresso Gold. O Silver dá acesso a todas as palestras. O Gold dá acesso às palestras e a um dos cursos. Isso porque todos os cursos vão acontecer meio em paralelo. E com esses cupons, você vai ter, do valor do ingresso, 25% de desconto. É ou não é um descontão? 1/4 de desconto no seu ingresso. Então é isso, já pode arrumando as malas, porque nos dias 6, 7 e 8 de dezembro, você vai participar da PHP Conference Brasil 2018. E ó, corre lá, porque as inscrições só vão até o dia 30 de novembro. E não restam tantas vagas assim. Então é isso, pequeno gafanhoto. Continue acessando o curso em vídeo, porque a gente sempre tem vídeo novo. Inclusive, o curso de PHP, que você pode acessar clicando aqui em cima. É bom para você já ir se preparando, dando aquela revisada na matéria e se preparar bastante para os 3 dias de evento que vem por aí. Um grande abraço e até a próxima!